Isso daqui é tão artistico, você não tem nem o que fazer. Ai, que idiota! Ai, eu amo! Yeah.
Aê! Obrigado. Oi? Aê, Sebastião. Irmão Vitor aqui, prazer. Primeira vez aqui depois de um tempo pós-pandêmico. É prazer. É Estevam. Chaleirinha. Meu ver o óleo
chicote, ver o teu chicote, ver o teu chicote, ver o teu chicote, ver o teu chicote. Thank you.
Thank you.
Claro, não é essa. Mas é uma que se chama Naufragada, é o nome dela. Thank you.
coração não aguenta. Eu sou.
música chama Amarrado no Pulso do Cão. Eu vou ver também os platineiros. E a gente está terminando o set da noite. Mas realmente foi lindo. Fiquei feliz. Bora, com o ouvido na mão dela. É problema. Valeu, boa noite.